Hey, gente, tudo bom? Eu sou a Pandinha Mari, para quem não me conhece. E sim, hoje é um vídeo bem diferente, porque eu irei revelar que time eu serei da Gravidade Zero em 2024. Bem, em 2021 eu fui Flame, que era a primeira atualização da Gravidade Zero. Mas já em 2022 eu fui pra Volts, e esses dois anos eu nem era Creator. E então em 2023, que foi no ano passado, eu voltei pra Flame. Eu participei de vários eventos no Flame Day, participei das gravações com os creators incríveis. Foi os momentos mais inesquecíveis do mundo. Até encontrei os amigos do time Volts. Então não importa se seu amigo é do outro time, o importante sim é que a gente se diverte na atualização da Gravidade Zero e que vamos ter um ótimo espírito esportivo uns aos outros. Mas esse ano eu já decidi, porque já são três times. Ou eu serei time Volts, ou time Flame, ou time Leve, também conhecido como time da Folha. Mas o que importa mesmo é que juntos iremos derrotar os vilões, que são a Lich e o Flicker. Agora sim, irei revelar o time. Mas antes de eu mostrar que time eu serei esse ano, não esqueça de deixar agora o seu pad like, se inscreva no canal quem é novo e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E agora sim eu irei revelar a minha revelação do time. 3, 2, 1 e... Tcharam! Eu serei time Leve. Sabe por quê? Eu escolhi o time Leve porque vai representar a natureza e também os animais. Então seja parte desse time também, time Leve. Se chegou até aqui, comente a frase Leve que eu irei dar coração. Fã de beijos!